Olá, muito bom dia a todas, bom dia a todos, né? É uma grande honra para mim estar aqui ministrando esse webinar. Agradecer aí muito o pessoal da escola pelo acolhimento, né? Pela paciência nas reuniões que tivemos. E hoje aqui a gente vai bater um papo mesmo, né? A ideia é apresentar, problematizar alguns temas que a gente verifica tanto na doutrina como na jurisprudência alguns aspectos tradicionais. Então, a proposta aqui, o objetivo desse webinar é nós discutirmos alguns outros pontos de vista, né, que são trazidos pela doutrina, pela jurisprudência, numa análise em alguns pontos extrajurídicos, né, para a gente entender, ainda que de uma forma, né, singela, a como é a tomada de decisão judicial. Então, a proposta aqui é essa, é problematizar essa ideia tradicional, essa concepção ortodoxa da tomada de decisão, e também a gente importante aqui fazer um recorte, né, porque a teoria da decisão judicial, ela pode ser analisada sob vários enfoques, vários aspectos. O recorte que eu fiz aqui para esse webinar de hoje é um recorte acerca da análise do comportamento judicial e uma análise, né, singela acerca de outros ramos do direito que abarcam, né, ou que procuram estudar essa análise da teoria judicial, portanto, sob uma perspectiva interdisciplinar. Então, a proposta aqui é exatamente essa. Inicialmente, nós começarmos tratando do nosso material jurídico, que é chamado de material jurídico ortodoxo, fazemos uma análise introdutória acerca deste nosso sistema e, posteriormente, avançamos em uma análise, vamos dizer assim, não tão ortodoxa da teoria da decisão judicial. Então, eu vou compartilhando aqui com vocês. E como muitos aí estão pelo YouTube, né, eu gostaria da participação de vocês. Vou formular algumas perguntas e aí vocês vão responder no chat, quem quiser, né, obviamente. E nessas respostas o pessoal vai me passando aqui. O que eu quero inicialmente trabalhar com vocês? O primeiro ponto que eu quero tratar aqui é. Deixa eu só ver se o compartilhamento aqui, deixa eu colocar no formato de apresentação. O primeiro ponto é material ortodoxo que nós temos, né? Material jurídico ortodoxo. O Código de Processo Civil, né, que trata em alguns aspectos de prova e alguns aspectos acerca, notadamente, da valoração da prova, que implica na tomada de uma decisão judicial, prevê especificamente no artigo 369, e essa é uma redação do CPC de 2015, que alterou a redação do CPC de 73, que diz o seguinte: essa é a redação do artigo 369. As partes têm o direito de empregar todos os meios legais, bem como os moralmente legítimos. Então, aqui está tratando dos meios de prova, ainda que não especificados neste código, para provar a verdade dos fatos em que se funda o pedido ou a defesa e influir eficazmente na convicção do juiz. O que que é interessante nós tratarmos aqui? Esse artigo 369 do Código de Processo Civil, ele trata dos meios de prova, que podem ser tanto os meios de prova típicos como atípicos, e trata da prova como resultado, ou seja, busca-se a prova, busca-se os meios de prova para formar a convicção do juiz. Então, ao final, a prova tem por finalidade, tem por resultado formar a convicção do juiz. O juiz vai decidir com base na análise dos fatos e na análise das provas. Esse é o modelo tradicional em que o juiz forma a sua cognição. Então, a cognição é formada pelo juiz na análise dos fatos e das provas. E aí, o Código de Processo Civil, no artigo 369, ele trata de um termo que é extremamente discutido e polêmico, que é a chamada verdade, né? Então, estamos num contexto de um processo. A primeira pergunta que eu formulo aí para todos os participantes é: o que é a verdade processual, né? Porque o código traz essa ideia de verdade, de se buscar a verdade
né, por meio da análise dos fatos e das provas, para que o juiz forme a sua convicção. Então, o que é a verdade? O que é a verdade para o processo? Essa é uma pergunta muito interessante, porque se a gente for fazer uma análise simplista, uma análise, vamos dizer assim, bem superficial, a gente verifica que a verdade processual é aquilo que é produzido no processo, né? Só que o processo tem vários atores. Tem os atores processuais, advogados, partes, juiz, auxiliar da justiça. Então, o Piero Calamandrei tem uma obra fantástica que é assim, eles, os juízes, vistos por um advogado. E o que que ele diz basicamente na obra? Que cada um tem a sua verdade, né? A verdade que o advogado reproduz para ele pode não ser, e muitas vezes não será, a verdade do outro advogado. E pode não ser a verdade que é produzida no processo. Então, o primeiro ponto que a gente já vai problematizar aqui, com base nessa análise de lei, né, de material jurídico ortodoxo, é o que é a verdade processual? A verdade processual, ela realmente existe ou ela é uma utopia? Isso, alguns autores, por exemplo, Ferraioli, vão falar que o que existe é uma verdade aproximativa, é uma verossimilhança. Então, alguns doutrinadores, já pensando aí na problematização dessa ideia de verdade, vão falar que o juiz decide não com base na verdade estritamente considerada, mas muitas das vezes com base em uma verossimilhança, com base em uma aparência de verdade, com base em uma verdade aproximativa. Isso já nos leva a questionar a tomada de decisão com base em juízos de certeza e juízos de verdade. Isso é muito importante porque a gente vê em julgados, né, essa citação: está formada a certeza, né? Está formada a verdade. E isso, em uma teoria da decisão judicial mais contemporânea, mas que problematiza esses conceitos clássicos, vai dizer: olha, não existe a certeza. A verdade que existe é uma verdade aproximativa, é uma verossimilhança, preponderante, né? É uma verdade processual. Então, esses pontos são interessantes para a gente já iniciar a problematização. Realmente o juiz toma uma decisão com base na verdade, né? A gente tem, por exemplo, no sistema processual civil, autorização expressa para o juiz decidir com base na verossimilhança, né? Como, por exemplo, no caso de uma tutela de urgência. Então, esse é o primeiro ponto. O que é a verdade, né? A verdade que se forma no mundo fenomênico, no mundo dos fatos, é a verdade que é reproduzida no processo, né? O juiz, ele realmente tem que buscar a verdade, mas essa verdade processual vai corresponder à verdade no mundo fenomênico? Muitas das vezes a gente pode chegar à conclusão que não. Então, o primeiro ponto é, a gente já problematiza aqui o material jurídico ortodoxo com base na ideia do que seria uma verdade, que pese o Código de Processo Civil trazer especificamente esse conceito de verdade. Segundo ponto que eu vou problematizar aqui com vocês, e conto com a participação de todos aí e o retorno, que é muito importante para a gente fazer essa análise. Um outro ponto que é muito tratado na doutrina e na jurisprudência, principalmente no aspecto mais clássico, é o seguinte: o juiz, né, ele vai, de acordo com o bem jurídico a ser tutelado, analisar a verdade formal ou a verdade material, né? Isso é uma distinção clássica, que fala-se que no processo civil o juiz se contenta com a verdade formal, e no processo penal não. Por os bens jurídicos tutelados serem mais relevantes, o juiz teria que se ater a uma verdade material. Com base nessa concepção de verdade, alguns autores mais contemporâneos dizem, inclusive, que a verdade é uma utopia no sistema processual. Realmente haveria essa distinção entre a verdade processual e a verdade material? Classicamente, no processo penal, a gente vê muito isso, né? Que o juiz tem que se ater à verdade material. Mas isso efetivamente existe em um processo penal? Ou seja,
A verdade material, que é aquela verdade que tem que corresponder àquilo que aconteceu no mundo dos fatos, será retratado no processo exatamente, haverá uma correspondência entre os fatos e aquilo que foi produzido no processo. A gente vai ver que essa discussão, principalmente uma linha contemporânea, tem perdido sentido. Alguns doutrinadores vão falar: olha, essa verdade, que é uma utopia, ela não pode ser tratada numa distinção, porque a verdade no processo, ela é uma verdade aproximativa. E eu querer tratar um processo penal com uma busca da verdade real, da verdade material, isso pode representar, em algumas vezes, violações de garantias, né? Então, essa verdade real, embora seja um ideal, né, e isso é importante para a gente destacar aqui, isso é o modelo ideal, né? O código, a doutrina, eles idealizam um modelo, que é a busca da verdade. Mas isso efetivamente acontece na prática? Essa é a segunda problematização que a gente traz aqui. Então, existe, com base nessa distinção clássica, uma forte crítica à busca da verdade material, né, que seria aquela verdade real. Ainda que se trate de bens jurídicos, né, penais ali, que são considerados bens jurídicos extremamente relevantes. Então, é a segunda problematização que a gente traz aqui, com base nessa concepção do material jurídico ortodoxo. O terceiro ponto, e aí também dentro da análise da teoria da decisão judicial, é o ideal de que o juiz, ele deve se manter equidistante das partes, né? Então, o juiz imparcial é um ideal, e isso realmente tem que ser buscado. Um juiz que mantenha uma equidistância das partes, um juiz que não julgue com base em subjetivismos. Tanto é assim que há instrumentos, há mecanismos processuais de controle para essa atuação subjetiva do juiz na busca de um eventual favorecimento de uma das partes. Por exemplo, nós temos, né, a suspeição, o impedimento, que são mecanismos processuais para que aquele juiz que busque eventualmente favorecer uma das partes, ele seja afastado ou algum ato decisório que ele venha a praticar seja reconhecido como nulo naquele processo. Então, a imparcialidade, ela é prevista e ela é idealizada no sistema. O que não devemos confundir é um juiz imparcial de um juiz neutro. Existe diferença entre o juiz imparcial e o juiz neutro? E aí a terceira pergunta que eu formulo para vocês: existe a figura do juiz neutro? Existe a figura do juiz despido de preconcepções, de ideologias, de estratégias? Existe esse juiz? Então, uma coisa que a gente tem que distinguir é, idealmente, e isso é salutar, que o juiz seja equidistante das partes, que o juiz haja com equilíbrio, que o juiz dê o mesmo tratamento, dê um tratamento igualitário para o autor, para o réu. Isto realmente está previsto na legislação. E há mecanismos processuais de controle para essa atuação do juiz com vistas a evitar subjetivismos. Agora, o ponto é: existe a figura do juiz neutro? Juiz neutro é diferente de juiz imparcial ou de juiz parcial. O juiz parcial é aquele juiz que incorre em uma das causas de impedimento ou de suspeição que estão previstas na lei. E o ideal da lei é muito relevante justamente para se evitar subjetivismos. Mas a lei consegue controlar esse subjetivismo do juiz que eu falo na perspectiva da sua ideologia, na perspectiva da sua preconcepção de mundo, na sua formação profissional? Então, um outro ponto que é levantado acerca desse material jurídico ortodoxo, uma outra crítica é: não existe a figura do juiz neutro. O juiz é um ser humano. O juiz, ele tem
preconcepções, ele tem ideologias. A gente tem que ver o seguinte: até que ponto isto vai interferir na sua tomada de decisão? Mas você querer idealizar um juiz que agora presencial não dá para, né, no modelo remoto não dá para falar, mas antes eu falava assim: o juiz vai entrar no seu gabinete e vai deixar de fora todas as suas ideologias, todas as suas preconcepções de mundo. Esse é um modelo inviável, né? Porque é o ser humano e o ser humano traz consigo, né? É inerente ao ser humano as suas ideologias, as suas preconcepções. Então, o próprio sistema, verificando a impossibilidade de adentrar tanto nesse subjetivismo do juiz, verificou, olha, não, o que a gente tem que buscar aqui são aquelas situações em que o juiz já exteriorizou, ele já materializou uma conduta que venha a caracterizar um subjetivismo. Nesses casos em que fica ali, vamos dizer assim, na sua reserva mental, o juiz tem esse subjetivismo e isso é inerente do ser humano e o juiz é um ser humano. Então, os pontos que a gente trata aqui, à luz desse material jurídico ortodoxo e que se contrapõem a essas teorias da decisão judicial, que vão buscar a análise muitas das vezes de fatores extrajurídicos, existe efetivamente uma verdade? Essa distinção clássica entre verdade processual e verdade material, ou verdade formal e verdade real, existe efetivamente? Existe a figura do juiz neutro? Para vocês terem uma ideia, essa discussão já remonta a alguns séculos, né? Em 1803, o autor publicou uma obra falando exatamente desse subjetivismo, Friedrich Stein. Ele tem uma obra clássica de 1803 falando exatamente desse subjetivismo do juiz. Isso veio mais forte, principalmente nos Estados Unidos, em que a gente tem o chamado realismo jurídico. Realismo jurídico, ele é do século XX, ali mais ou menos em 1920, e que começou a se discutir isso. Começou a se discutir a ideia da neutralidade de um juiz despido de preconcepções como um mito, né? Como uma utopia. E aí, e interessante acerca do realismo jurídico, é que ele foi capitaneado pelos justices, né, que são os juízes da Suprema Corte norte-americana, Jerome Frank, Hudson, e eles vão trazer, alguns mais radicais, outros mais moderados, vão levantar algumas questões que até então não eram discutidas, né? Hudson, por exemplo, ele fala que o juiz, em determinado momento, na análise do comportamento judicial, ele pode ter o que ele chama de hunch. O hunch é um palpite, uma intuição. Né? O juiz tem ali uma intuição acerca de um determinado caso e, eventualmente, ele poderia proferir uma decisão judicial com base nesse hunch, com base nesse palpite, com base nessa intuição que ele teve. Então, o primeiro ponto é esse material jurídico ortodoxo. E aqui uma observação muito importante que eu tenho que deixar registrado aqui. Esse material jurídico ortodoxo que eu falo, que é a lei, né, que é esse exemplo de verdade, de um juiz que atua totalmente despido de suas convicções, ele tem muita aplicabilidade no dia atual, né? Principalmente o que, né, naquelas hipóteses em que se chama de casos fáceis. Né? São aqueles casos fáceis, entre aspas, né? Porque casos fáceis tem que sendo colocado entre aspas mesmo. Seriam aqueles casos em que uma mera aplicação da lei resolveria o problema. Ou seja, o juiz não tem que adentrar em discussões principiológicas, o juiz não tem que adentrar em discussões que vão além do direito. Então, esse material jurídico ortodoxo, que é chamado de um modelo legalista, que é esse modelo clássico, ele resolve muito dos problemas e muitas das decisões judiciais são tomadas com base no modelo legalista. O juiz vai naquele sistema clássico de subsunção, né, da premissa, premissa maior, premissa menor e a conclusão. Nesse sistema clássico, ele vai e toma uma decisão judicial. Então,
esse modelo legalista, ele não deve ser afastado. O que a minha proposta aqui com vocês é problematizar esse modelo legalista para algumas situações que são chamadas de hard cases ou casos difíceis, em que vão adentrar nesse contexto discussões ideológicas, discussões principiológicas. E isto a gente vê claramente na nossa Constituição, né? A nossa Constituição, ela é muito principiológica. E os princípios retratam valores. E os valores, eles devem ser interpretados de acordo com determinado contexto, de acordo com determinado momento histórico. Então, essa abertura do texto constitucional por meio, e não só do texto constitucional, mas do nosso sistema jurídico, com cláusulas abertas, conceitos jurídicos determinados, isso propicia uma maior elasticidade na interpretação e propicia que sejam incluídos valores com base nos princípios. E isso pode gerar algum subjetivismo na sua interpretação. Na hermenêutica, né, vão dizer que toda interpretação tem um subjetivismo. Ainda quando eu faço aquela interpretação literal, que é aquela interpretação clássica, há um subjetivismo do intérprete. O intérprete retrata na sua interpretação os seus valores. Então, isso também é trabalhado na hermenêutica, né? É trabalhado na teoria geral do direito, é trabalhado na hermenêutica, essa ideia dos subjetivismos, sendo que o nosso sistema, como realmente deve ser, ele busca ser objetivo. Mas, ao mesmo tempo, no momento em que inclui valores por meio de princípios, isso acaba propiciando ideologias, valores, preconcepções. Então, o que que é importante aqui a gente entender nessa análise inicial, né, nessa apresentação inicial? É que existe sim o material jurídico ortodoxo, está na lei, né? Quando a gente fala assim, está na lei, não está falando o quê? A gente está se utilizando de um material jurídico ortodoxo, né? Esse material jurídico ortodoxo, ele soluciona muitos dos problemas. Muitas das decisões judiciais são pautadas pelo modelo legalista. Isso não há dúvida. Né? Isso não há dúvida. O problema é que esse modelo legalista, esse modelo em que o juiz julga somente com base na lei, ele é um modelo que não se adequa aos chamados casos difíceis, aos chamados casos em que haverá a necessidade de ponderação de princípios, de ponderação de interesses. Então, começa-se a discutir outros modelos que podem influenciar na tomada de decisão, mas aqueles modelos que não são, ou aqueles casos que não são resolvidos com base em um modelo legalista, certo? Então, o modelo legalista existe, o modelo legalista soluciona muitos dos problemas, muitas das decisões judiciais são tomadas pelo modelo legalista, mas a gente tem que ter um olhar crítico que não são todos os casos, não são todas as situações que o modelo legalista irá resolver. Um aspecto bem interessante que pode ser abordado aqui é uma outra pergunta, então. O juiz julga, ou o juiz decide, ou o juiz toma uma decisão somente com base na lei? Um aspecto muito interessante acerca dessa tomada de decisão, não sei se vocês tiveram a oportunidade de acompanhar, foi uma juíza que ganhou um prêmio, né, em 2019, salvo engano, em que ela desenvolveu uma prática de conciliação, e isso ficou bem famoso, vou até compartilhar aqui com vocês o contexto, né? E é o seguinte, olha só, o projeto dela é o Projeto Regulatório em Política Pública Conciliatória, pesquisa empírica, olha só, pesquisa empírica sobre os efeitos da ingestão de glicose nos acordos nas varas de família de Anápolis, entre abril e dezembro de 2019. Projeto ADOS. Essa aqui é a juíza, né, que ficou conhecida com essa proposta, com esse projeto de regulação das conciliações e disponibilizar suco de uva para as
para aquelas pessoas que estão ali para realizar acordos. E aí eu pergunto para vocês o seguinte: nos acordos, as partes tomam decisões. Há uma tomada de decisão ali. Não é uma decisão do juiz, o juiz simplesmente homologa, mas há uma tomada de decisão pelas partes. Então a pergunta é: por que que o suco de uva influencia, e aí claramente nós estamos falando de um fator extrajurídico, né? Influencia na tomada de decisão. Porque foi demonstrado, né, que a glicose, que é o açúcar, uma vez que ele entra no corpo e cai na corrente sanguínea, ele dá uma sensação de bem-estar, né, uma sensação de prazer. E isso, então, fomenta, incentiva a prática conciliatória, porque as partes ali vão se sentir de uma forma em que com mais bem-estar, né, mais confortáveis ali com aquele contexto. Então, olha só, um fator extrajurídico influenciando na tomada de decisão, né? Um acordo sendo celebrado ali, ou aumentar o nível de acordo, né, com base nesse contexto. E aí o ponto que eu quero trabalhar com vocês é porque o realismo jurídico, principalmente o realismo jurídico, que é essa ideia, né, que começa a analisar o comportamento judicial, o realismo jurídico mais, vamos dizer assim, mais radical, ele diz isso. Olha, uma audiência com um juiz em que ele está com dor de cabeça, em que ele está cansado, em que ele dormiu mal, em que ele está doente, em que ele está com um problema familiar, isso tudo pode influenciar na tomada de decisão, né? Isso tudo são fatores extrajurídicos e podem influenciar, né? Então, um juiz que, e isso também em algumas salas de audiência, a gente vê, né, balinhas ali também nas salas de audiência. Por quê? Porque açúcar. O açúcar tem glicose, na hora que cai na corrente sanguínea, propicia àquela pessoa uma sensação de bem-estar. E isso é um fator extrajurídico que pode influenciar nessa tomada de decisão. Então, isso é trabalhado na análise do comportamento judicial como um fator extrajurídico que pode sim repercutir numa tomada de decisão. A gente vai ver um pouquinho mais à frente que há uma crítica em relação a isso, justamente porque teria uma dificuldade de controlar isso, né? Poxa, então um juiz que está com dor de cabeça, que vai analisar o meu processo com dor de cabeça, e isso pode influenciar. Né? E um outro modelo, né, além que vai já nessa linha da análise de fatores extrajurídicos, a gente tem vários modelos, né? Basicamente, eu trouxe dois aqui, em razão do nosso tempo ser mais curto, eu trouxe dois modelos. Como a ideia aqui é problematizar, apresentar para vocês essas discussões, eu trouxe aqui dois modelos que eu considero bem básicos de análise do comportamento judicial com base em fatores extrajurídicos. Quais seriam esses modelos? Existe, por exemplo, um modelo que é chamado de modelo estratégico. O que que seria esse modelo estratégico, né? Ele é muito utilizado por aqueles que trabalham com a chamada teoria dos jogos, né? Que veem um processo como jogo, né? Os atores processuais como players, em que são trabalhadas ali estratégias, né? O outro ponto também de análise econômica do direito, né, em que se analisa ali a repercussão da decisão judicial com um ponto de vista econômico, né, o impacto econômico de uma decisão judicial. Isso poderia ser analisado também numa ideia de um comportamento estratégico, que é um comportamento que não vai, né, observar ali estritamente o que está na lei, pode até observar. Mas esse comportamento estratégico, esse modelo estratégico de comportamento judicial, a gente verifica, por exemplo, em julgamentos colegiados, né? Ah, inclui na pauta, tira na pauta, pede vista, né? Isso é estratégico. Um outro comportamento estratégico que a gente verifica é análises de recursos, né? O número de recursos, quantitativo de recursos. É, vamos criar uma jurisprudência para criar um óbice a essa interposição de recurso. Então, esses modelos, eles são já trabalhados na perspectiva do comportamento judicial, justamente para analisar um contexto maior, né? Não ficar restrito àquele conceito
legalista, aquele material da lei. Então, existe, por exemplo, né, o modelo estratégico, que é exatamente esse modelo que trabalha com estratégias mesmo, né, estratégias em julgamentos colegiados, estratégias em julgamentos proferidos por um juiz singular, por exemplo, em que ele vai analisar estrategicamente, né, com base naquela situação, no impacto da sua decisão, na consequência da sua decisão naquele sistema. Então, isso é um modelo estratégico. Ele pode ter alguma base legalista? Pode. O juiz, ele vai ter uma base legal para fundamentar. Mas ele pode ter por detrás dessa base legal, né, ele pode ter uma estratégia. E essa estratégia não vai estar exteriorizada, não vai estar explicitada. Ele vai se utilizar do material jurídico ortodoxo, né? Vamos pegar, por exemplo, lá a súmula 7 do STJ, né? A súmula 7 é o material jurídico ortodoxo, mas o julgamento colegiado ali pode adotar estratégias extrajurídicas que não serão exteriorizadas na fundamentação da decisão judicial, mas que vão influenciar na tomada de decisão. Outra situação que também pode ser levantada aqui como modelo de comportamento judicial que não estaria vinculada a esse modelo legalista é o chamado modelo ideológico. O que que seria o modelo ideológico? O modelo ideológico, ele é aquele modelo em que o juiz ele não exterioriza, mas acaba que na sua tomada de decisão ele pode ser influenciado pela sua ideologia. E na doutrina, se a gente for procurar na doutrina, são citados casos que foram julgados pelo STJ que poderiam ter um componente ideológico. Até eu trouxe para vocês aqui no material, né? E vou compartilhar aqui com vocês, deixa só. Vou colocar no modo aqui de apresentação. Ok. Olha só, casos julgados pelo STJ, que podem ter um conteúdo ideológico. Células-tronco embrionárias, interrupção da gestação de feto anencefálico, né? Inclusive, pelos amicus curiae que participaram lá desses julgamentos, a gente identifica claramente uma ideologia. Uniões homoafetivas, né? Pode ter um conteúdo ideológico. E olha só que interessante, o ministro Marco Aurélio, em certa oportunidade, ele disse: primeiro idealizo a solução mais justa, só depois vou buscar apoio na lei. Ou seja, o que que é isso, né? É uma estratégia. É uma estratégia. Os atores processuais, eles adotam estratégias, né? E o juiz, na sua tomada de decisão, ele pode, né, adotar uma estratégia. Então, o ponto é, o que eu quero trazer para vocês aqui é não vou me posicionar aqui e dizer isso está certo, isso está errado. A gente está problematizando aqui, né? Mas o que eu quero apresentar para vocês, para aqueles que ainda não tiveram oportunidade de analisar esses fatores extrajurídicos, o que é produzido academicamente e até o que é produzido no mundo prático acerca desses modelos que vão além do modelo legalista, né? Então, há uma ideologia, né? Nesses casos, por exemplo, né, da interrupção do feto anencefálico, pode ter, por exemplo, de um determinado julgador ter uma concepção ortodoxa, né, ser ali um religioso defensor de uma concepção ortodoxa, e aí isso pode influenciar na sua tomada de decisão? Pode influenciar. E ele vai exteriorizar isso? Essa é a crítica desses modelos, né, que fala assim: bom, mas e aí, como é que fica o controle disso? Como é que eu vou controlar esse subjetivismo? Então, a gente tem o problema e o problema do problema, né? Qual que é o problema? O problema é: o juiz decide somente com base na lei? Esse é um problema. O segundo problema que decorre deste primeiro problema é: se o juiz utiliza de fatores extrajurídicos para julgar fora do modelo legalista, como que eu exerço o controle desses subjetivismos? Aí a gente vai ver lá na frente que alguns autores, por exemplo, na Espanha, tem o Ferrer Beltrán, que vão tentar introduzir um modelo racionalista.
justamente para criticar. Michele Tartuffo, né, um processualista italiano, também falou: olha, e aí, como é que fica o controle desse subjetivismo? Né? Então, a ideia aqui é apresentar para vocês e problematizar isso. Existe, né? E se existe, como a gente combate esse problema? Então, o ponto é, né, só para a gente ir organizando as nossas ideias, o modelo legalista, ele existe, ele resolve muitos dos problemas, mas há situações em que vão existir ali componentes ideológicos, componentes estratégicos, que podem influenciar uma tomada de decisão, e quando eu falo extrajurídico, é porque não vai estar na fundamentação, não vai estar na motivação do juiz. Um exemplo recorrente aí que a gente vê, né, no dia a dia, principalmente envolvendo tribunais superiores, é opinião pública. Opinião pública influencia a tomada de decisão ou não? Se você for pegar um modelo legalista, um modelo clássico, vão dizer assim: não, o juiz tem que julgar com base na lei, com base na sua convicção, né? O juiz não tem que olhar para a opinião pública, ele não tem que se atentar para a opinião pública. Agora, inclusive isso ministros já disseram: olha, peraí, não, a opinião pública tem que ser levada em consideração, sim, porque é um anseio social, o juiz é um agente político, então ele tem que se atentar porque a sociedade clama, pelo que a sociedade anseia, né? Então, esse é um ponto que já gera uma discussão. Opinião pública. O que que nós presenciamos aí, vivenciamos nas últimas décadas? Nós vivenciamos a abertura muito significativa dos julgamentos do Poder Judiciário, notadamente do Supremo Tribunal Federal, né? O Supremo Tribunal Federal hoje, os ministros são conhecidos pelos nomes, eles são identificados na rua, eles viraram celebridades jurídicas. Por quê? Vários fatores, né? Primeiro deles, a Constituição, que consagra aí um poder ao Supremo por meio de princípios, né? De abertura do sistema. Segundo ponto, que também é apontado para esse aumento, para a opinião pública influenciar na tomada de decisão, TV Justiça, né? TV Justiça. A partir do momento que os julgamentos são mostrados, são exibidos em uma TV aberta para milhões de pessoas, isso vai influenciar o comportamento daquele julgador ou não? A partir do momento em que ele está exposto, né? Isso vai influenciar a sua tomada de decisão ou não? Então, a opinião pública, inclusive, foi feito uma pesquisa, uma tese de um doutorando da UNB, em que ele entrevistou de forma, né, assim, não identificada, os ministros do Supremo, e ao final ele concluiu que poderia sim a opinião pública influenciar na tomada de decisão. Então, poderia sim a tomada de decisão ser influenciada com base na entrevista feita de forma não identificada, mas dos ministros do Supremo, se isso seria levado em consideração ou não na tomada de decisão. Então, o ponto é: a tomada de decisão judicial, né, ela pode ter fatores extrajurídicos, segundo essa análise do comportamento judicial? Sim, pode existir, ou podem existir, não precisa ser um só, podem existir fatores extrajurídicos que venham a justificar ali uma decisão judicial. E aí, o que que vai acontecer? Vai ser utilizado material jurídico ortodoxo para proferir essa decisão. Então, nessa primeira análise do comportamento judicial, que vai problematizar, que vai discutir esse ponto acerca da tomada de decisão judicial, são abordados esses fatores que são chamados de fatores extrajurídicos, né? Fatores que são levados em consideração. Alguns autores chegam a apontar também, né, a visão de mundo do juiz nesse modelo ideológico, o seu background, a sua origem profissional, a sua formação profissional, a sua interlocução com aqueles que ele convive, né? Então, assim, o fato de ele ter um relacionamento ali
interpessoal com determinadas pessoas de um segmento da sociedade, isso poderia influenciar, ou seja, porque aquelas pessoas vão seguir um determinado ponto de vista ou vão ter pontos de vista em comum e isso influenciaria. Então, temos basicamente nessa linha um modelo ideológico, que é esse modelo que fala exatamente que o juiz tem preconcepções, que o juiz tem ideologias, que o juiz tem um background, que o juiz tem uma formação profissional, que o juiz tem uma visão de mundo e que isso pode influenciar na sua tomada de decisão judicial. Ao mesmo tempo, há um modelo estratégico, que é aquele modelo em que o juiz se vale de estratégias para tomar uma decisão judicial, um obstáculo a um recurso, um julgamento colegiado em que ele não quer, né, se contrapor ali aos pares, um julgamento colegiado em que ele vai costurar uma decisão que seja favorável ali ao que ele pensa. Isso acontece. Esse modelo estratégico, ele é muito trabalhado nesses julgamentos colegiados, em que o julgamento ali depende não só de um, né, mas a tomada de decisão é feita de forma colegiada. Então, esses modelos, né, esses fatores extrajurídicos são trabalhados na análise do comportamento judicial. Alguns mais radicais, né, como eu disse para vocês, por exemplo, no realismo jurídico, que diziam que a dor de cabeça do juiz, problema familiar, a fome, o sono, podem influenciar. Como outros mais, vamos dizer assim, mais construídos no sentido de trazerem elementos de preconcepções ou estratégias mesmo, né? Então, isso é bem interessante para a gente, para quem ainda não teve a oportunidade de ter contato, para poder começar a pensar sobre isso, né? Esse é o primeiro ponto, é a primeira problematização. O segundo ponto que eu trouxe aqui para vocês, né, só concluindo um ponto aqui que é bem interessante, esses modelos, né, ou este modelo, melhor dizendo, esse modelo que é o modelo estratégico, ele, como eu disse para vocês, é muito trabalhado na teoria dos jogos, né? A teoria dos jogos, ela tem um aspecto econômico, e esse aspecto econômico foi trazido para o direito com base em vários doutrinadores. Inclusive, tem doutrinadores que trabalham com a teoria dos jogos no processo penal, com a teoria dos jogos na análise econômica do direito. Então, a teoria dos jogos ela foi se encaixando em vários ramos do direito. E aí, o que se fala, né? É muita ideia de um jogo de xadrez, né? O processo ali, os players, né? Os atores processuais que são chamados de players, eles estariam num jogo de xadrez. É uma estratégia. Cada movimento ali, cada tomada de decisão teria que ser pensada. E aí, pensando tanto no aspecto consequencialista, né, um aspecto de consequência, de impacto, como no aspecto também preventivo, né, de tentar coibir ali uma determinada situação. Então, esse modelo estratégico também está presente na análise do comportamento judicial, e aí é isso, né, esse comportamento judicial sendo analisado numa perspectiva de um jogo de xadrez. Ali tem os atores e cada movimento tem que ser pensado dentro de um processo. Cada decisão, cada determinação tem que ser pensada num aspecto tanto de consequência daquilo, como num aspecto de prevenção, né? Numa estratégia exatamente para se prevenir, né? Um exemplo, né, de fator extrajurídico também, que foi muito falado à época e que trata da questão da opinião pública, foram os casos emblemáticos, né? Caso do Mensalão, caso da Lava Jato, que são situações que tiveram uma repercussão, que tiveram, né, um conteúdo informacional muito grande e que se a opinião pública teria influenciado ou não, né, na tomada de decisão. Então, esses casos, né, de repercussão, esses casos em que há muita informação, em que há figuras públicas ali sendo julgadas ou atuando ali como atores processuais, isso gera e vem sempre a questão do fator extrajurídico da opinião pública influenciar na tomada de uma decisão.
Então, a gente tem dos dois, né? Eu já ouvi juiz falar assim: não, o juiz não tem que ouvir a opinião pública, não. O juiz tem que julgar com base no que está na lei e na sua consciência. O que que esse juiz está dizendo? Olha, tem que se ater ao modelo legalista, ao material jurídico ortodoxo, que é a lei, a dogmática jurídica. Outros não, mas olha, peraí, o juiz é um agente político, o juiz tem. Que observar os anseios sociais, então a opinião pública poderia sim influenciar na tomada de decisão. Então, vocês, né, podem ver aí como há às vezes sem saber, né, a pessoa sem saber, ela está se utilizando de um determinado modelo para proferir uma decisão e se utilizando de um modelo de comportamento judicial. Esse é o primeiro ponto, né? É o primeiro ponto que eu trouxe para vocês aqui acerca desses modelos. Como eu disse, existem outros modelos, né? Vários outros modelos, mas em razão da brevidade aqui do nosso webinar, eu trouxe os que eu considero mais relevantes justamente para problematizar. Um outro ponto, né? Que é ainda dentro da teoria da decisão judicial e também trabalhando esses extrajurídicos, né, fatores extrajurídicos, e aqui a gente vai trabalhando esses fatores extrajurídicos até o fim, que é o seguinte: existe, e aí pensando em uma análise de economia comportamental, pensando em uma análise psicológica, de psicologia mesmo, em uma análise, portanto, interdisciplinar do direito, há, né, teorias, há obras, há vasto conteúdo literário acerca das tomadas de decisão. E aí, o que é importante é que a gente utiliza isso, né, para o direito, e muitas das vezes, né, as obras não são para o direito, são obras com outras áreas, de outros ramos, mas que a gente acaba trazendo para o direito. Um livro muito interessante, muito interessante. Vou até colocar aqui para vocês, não sei se vocês já tiveram oportunidade de ter contato. Vou colocar aqui essa obra do. Não, peraí, esse formato aqui não ficou bom. Só voltar aqui o outro formato. Isso. Essa obra do Daniel Kahneman é um clássico, né? Foi prêmio Nobel de Economia, para vocês terem uma ideia. E eles falam o seguinte, ele, né? Desculpa, o Daniel Kahneman fala o seguinte: existem duas formas de pensar. Uma rápida, que é aquela intuitiva, e outra devagar. E o que que acontece, a gente trazendo isso para o direito? Então, o livro chama Rápido e Devagar, Duas Formas de Pensar. O que que ele diz, assim, muito basicamente, né, que a gente pode trazer para o nosso conteúdo aqui da decisão judicial? Existem duas formas de tomar decisão judicial. Existe uma forma intuitiva, que é a forma rápida, em que o juiz decide rapidamente, e uma forma devagar, que é uma forma mais lenta, é uma forma mais deliberativa. É aqueles casos que eu costumo brincar em que o juiz tem que dormir com o problema. Né, porque não dá para ele tomar uma decisão intuitiva ali, uma decisão rápida. O que que acontece, então, com base nessas ideias? Ele diz que muitas das decisões são tomadas de forma rápida, ou seja, intuitivas. O juiz já pegou um caso, julgou, falou: ah, esse caso aqui é semelhante a esse, então vou julgar assim. Né? Ah, esse caso aqui tem uma jurisprudência sobre isso, eu vou julgar assim. Essa forma é a forma rápida de julgar. Infelizmente, né, os juízes, hoje em dia, eles são, né, a todo momento, questionados na celeridade, né, na sua produtividade, na efetividade. Então, acaba que esse modelo de decisão rápida, né, intuitiva, é o que baseia, o que lastreia a maioria das decisões. Então, nessa linha, né, tô falando para vocês aqui uma obra de economia, né, que é trazida para o direito com base nessa análise de fatores extrajurídicos. Então, o juiz decide de duas formas, e aqui eu estou trazendo para o juiz porque é a tomada de decisão, mas isso pode ser para a vida, né? Nós tomamos, eu como juiz tomo decisão judicial e muitas outras que não são judiciais, né? Então, tem decisões
ou a maioria das nossas decisões são tomadas de forma intuitiva, de forma rápida. É essa a primeira forma de pensar. A segunda forma de pensar é essa devagar, é uma forma mais lenta e mais deliberativa. Então, alguns doutrinadores que vão, né, criticar esse formato de decisão rápida vão dizer o seguinte: não, o juiz ele tem que deliberar, ele tem que dormir com o problema, ele tem que pensar, né, a decisão dele tem que ser mais deliberativa, tem que ser mais pensada, tem que ser mais devagar. Eu concordo, mas ao mesmo tempo, diante do volume que a gente tem, nós tomamos muitas decisões rápidas. Então, essa análise de economia comportamental é trazida para a teoria da decisão judicial, para a forma de se analisar uma teoria da decisão judicial fora daquilo que a gente está tratando lá, né? De o juiz tem que decidir com base nas provas, tem que decidir com base nos autos, o juiz tem que formar a sua convicção com os fatos e com as provas. Aqui a gente está trazendo outros fatores que são analisados, mas que são enquadrados como fatores extrajurídicos. E aí, o ponto aqui é: então, existem decisões que são tomadas de forma rápida? Sim, não só no contexto da vida, como no contexto de uma decisão judicial. Então, essa obra, quem tiver interesse em se aprofundar sobre o tema, é muito interessante. Eu trouxe para vocês aqui a ideia básica, né? É o básico do que ele diz na obra. Mas, assim, para se aprofundar, para realmente conhecer a técnica, porque ele não diz isso. Desculpa, ele não diz isso sem base nenhuma. Ele tem toda uma base para construir essa ideia das formas de pensar. Então, para quem se interessar, vale muito a pena a leitura dessa obra. Com base nisso, com base nessa ideia de o juiz ter duas formas de pensar, construiu-se também, e aí muito na psicologia, a ideia das heurísticas. Não sei se vocês já ouviram falar desse termo. O que é uma heurística? Eu trouxe aqui para vocês um conceito mesmo de dicionário de heurística. E o que que. Deixa eu só pegar aqui. Aqui. Deixa eu só colocar aqui, compartilhar com vocês. Eu vou colocar no modo de apresentação. Ok. O que são as heurísticas, né? Heurística vem de eureka, né? Vocês devem se lembrar lá. Eureka, né? Eureka foi uma expressão que ficou conhecida, né, que o Arquimedes, um matemático, ele empregou para compreender a força do empuxo. Então, foi uma questão matemática, mas que a gente utiliza eureka com a ideia de uma ideia, né? Então, o que que é definido ou como é definida a heurística no nosso idioma, né, no português? Conjunto de regras e métodos que conduzem à descoberta, à invenção e à resolução de problemas. Então, um ponto aqui é: existe uma técnica, existe um método que é chamado de heurística, que ele é tratado para descoberta, para invenção, para resolução de problemas. O que que o juiz faz todos os dias, né? O juiz resolve problema, soluciona problema. Foi alguma questão aí? Tá com o microfone ligado? Não. Ok, então o juiz soluciona problemas. E aí o que que acontece, né? A ideia mesmo, né? Alguns doutrinadores clássicos vão dizer assim: ah, o juiz ele é um historiador, né? O juiz ele tem que descobrir os fatos por meio dos fatos, por meio das provas, ele faz uma descoberta que é a solução do problema. Então, o juiz, como ele atua solucionando problemas, e nessa perspectiva clássica, ele acaba descobrindo, na perspectiva mais clássica ainda, descobrindo a verdade, né? O que que seriam essas heurísticas? Como elas foram trazidas para o direito, para análise especificamente da tomada de decisão judicial? O que que isso repercute, né? Na perspectiva
da heurística propriamente dita, disse basicamente que a heurística são, no, na tomada de decisão judicial, são atalhos mentais. Atalhos mentais que o juiz utiliza para chegar à solução do problema. Pode ser uma intuição, pode ser uma descoberta com base numa situação que ele já tinha julgado anteriormente. Então, o juiz, ele se utiliza de atalhos mentais, né? Como que atalho mental? Pô, já lembrei aqui que eu já julguei um caso há um tempo atrás que retratava mais ou menos essa situação. Isso é uma descoberta que te leva à solução de um problema com base numa intuição que você teve, né? Com base em uma memória. E aí a gente vai trabalhar isso um pouquinho mais à frente. Então, essas heurísticas, que são esses formatos, essas regras que trabalham exatamente com esse ponto de solução de problemas, são trazidos para a teoria da decisão judicial, da tomada de decisão judicial. Então, com base nisso, é possível se afirmar que o juiz se utiliza de heurísticas. Em que sentido? Com base em intuições, com base em feelings, com base em insight, né? E é interessante porque, assim, tem uma distinção entre intuição e insight, né? O que que é a intuição? A intuição é o palpite. Eu estou aqui, do nada eu intuí uma coisa. O insight, ele é um pouco mais elaborado. O que que é um insight? O insight, eu tenho um problema, né? Eu já tive contato com o problema, e aí do nada, né? Tá tomando banho, tá fazendo uma caminhada, ou aquele caso encontrei, ou descobri, ou solucionei o problema. Então, isso é uma forma, um atalho mental que se tem para se tomar uma decisão judicial. Eu confesso que eu tenho bastante insight, assim, eu tenho determinados momentos em que eu já tive contato com um problema, e aí eu tenho um insight, que é essa forma que a gente tem, que não é uma intuição propriamente dita, né? Porque a intuição, ela parte do nada, um insight, ele já parte de um problema trabalhado, em que o juiz se utiliza, né? Com base nessa ideia de heurísticas, que são formas, regras para se solucionar problemas. O voltar aqui vai parecer redundante, né? Mas o problema da utilização das heurísticas, e isso já apresentando uma crítica a essa ideia das heurísticas, é o seguinte: o problema das heurísticas, que podem influenciar na tomada de decisão, o julgamento que o juiz utiliza de atalho mental, um julgamento em que o juiz se utiliza de uma intuição, de um insight, de um palpite, isso tem um problema. Qual que é o problema? O problema são os chamados vieses cognitivos. O que que são vieses cognitivos? Vieses traz a ideia de um desvio. Então, o que que pode acontecer? De se formar aquela heurística, aquele atalho mental, mas isso gerar um viés, um desvio cognitivo do juiz, e repercutir na sua tomada de decisão. Vou dar um exemplo que eu acho bem interessante acerca desse viés. Tem vários viés, né? Tem vários viés. Tem um viés que é chamado viés de confirmação. Que é a ideia do viés de confirmação? A viés de confirmação é o seguinte: o juiz, vamos supor que ele está diante de uma tutela de urgência. Ele vai e decide daquela forma. Com base em quê? Com base em probabilidade, com base em verossimilhança. Ele vai formar ali, segundo a doutrina processual clássica, uma cognição sumária, né? Uma cognição não exauriente. Só que aí, o juiz, ele decidiu com base naquilo e ele fala: não, é isso. E o que vier depois não vai alterar a minha decisão. Esse é o viés de confirmação. Por que que isso é um desvio? Porque a ideia é que o juiz, ele profere uma decisão que tem um caráter provisório, que tem um caráter cautelar de assegurar algum direito, mas que posteriormente, em contraditório, isso venha a eventualmente ser modificado. Porque houve a comparticipação, houve a discussão, houve a dialética, houve o diálogo. Então, o ponto aqui é: a heurística, que é esse atalho, o juiz falou assim: olha, decidi agora e é isso mesmo, né?
para frente aqui, eu já estou com o meu convencimento formado. Nada vai mudar o meu convencimento, nada vai mudar a minha convicção. Esse é um viés de confirmação. Ou seja, o juiz, ele quer se valer de uma heurística, de uma solução de um problema que foi proferida anteriormente, mas ele quer confirmar aquilo. E isso é um desvio, porque a ideia é que, se obviamente ele chegar ao final, à conclusão que ele tem que confirmar, ok, mas ele não pode estar predisposto a confirmar, porque isso é um viés chamado de viés de confirmação. Esse viés de confirmação, ele é muito discutido, e eu acho interessantíssima essa discussão, no juiz das garantias. Né? Aqui estamos falando de processo penal, né? Como a teoria da decisão judicial, a gente fala de processo civil, processo penal. O que que acontece? Qual que foi a ideia do juiz das garantias? Ou qual é a ideia, né? A gente está com a eficácia suspensa, mas qual é a ideia? Está prevista na lei, né? Só que houve uma decisão suspendendo a eficácia do juiz das garantias. Qual que é a ideia básica? A ideia básica do juiz das garantias. É que concedeu uma interceptação telefônica, ou uma medida cautelar de busca domiciliar, ou a quebra dos dados de um determinado aparelho celular, isso não venha a gerar um viés de confirmação. Ou seja, que aquele juiz que teve contato pré-processual não seja, entre aspas, contaminado por aquele material que foi produzido sem o contraditório, e isso venha a confirmar a sua decisão. Então, no processo penal, a gente tem muita discussão desse viés de confirmação. Exemplo, juiz das garantias. Outro exemplo, né, é prisão preventiva. Se o juiz concedeu uma medida cautelar ali de prisão preventiva, o fato dele estar preso, eventualmente, num viés de confirmação, pode confirmar a sua condenação. E às vezes, eu brinco até, às vezes eu vejo, né, em algumas decisões, assim, o réu deve ser preso porque ele tem sua personalidade totalmente desviada para o mundo do crime. Né? A sua reiteração demonstra que ele é um delinquente, quanto mais. Né? Eu falo, a gente tem que tomar cuidado com isso, porque isso está antecipando que é um viés de confirmação. Né? Quando você diz ali que o réu, ele tá total, ele tem a personalidade totalmente desvirtuada, que ele está no mundo do crime, e você decreta uma prisão preventiva com base nisso, a gente tem ali, né, muito possivelmente, um viés de confirmação. Então, essas decisões que são tomadas não podem representar vieses. Tem outros vieses que são tratados, né? Por exemplo, o viés chamado viés da ancoragem. O que que é o viés da ancoragem? É o viés em que o juiz, ele se ancora em um determinado elemento probatório, e ele utiliza esse elemento probatório justamente para tomar a sua decisão. Exemplo do processo penal também. O Código de Processo Penal diz lá no artigo 155 que o juiz, ele não pode, na verdade, condenar com base somente na prova produzida na fase investigativa. Então, o juiz não pode condenar somente com a prova produzida na fase chamada de fase inquisitorial, fase do inquérito. Por quê? Né? Aí todo mundo vai falar assim na doutrina tradicional. É porque ali não tem contraditório, né? E se não tem contraditório, o réu não teve oportunidade de se manifestar, ele vai ter oportunidade de se manifestar somente no processo, ele vai ter um contraditório que é chamado de diferido, e se o juiz julgar somente com base naquilo que foi produzido sem o contraditório, haveria uma violação ao contraditório. Essa é a ideia clássica. Está errado? Não, não está errado. Mas existe um fator extrajurídico aí que não está expressamente, que é o chamado viés de ancoragem. Viés de ancoragem é o juiz se ancorar num elemento de prova e aquele elemento de prova subsidiar todas as suas decisões, sem que, ainda que haja um contraditório posterior,
ele venha a modificar. O que eu quero deixar claro é o seguinte: ele pode não modificar, né? O problema é a predisposição, é o viés cognitivo para que ele já de antemão, né, de forma predisposta, fala: não, esse eu vou me ancorar nesse elemento de prova aqui, e esse elemento de prova vai fundamentar todas as minhas decisões, ainda que eventualmente haja um contraditório, né? Então, por isso que é tratado na perspectiva de um desvio do sistema, né? Então, isso não vai estar lá, né? Não vai estar fundamentado, não está na lei, né? Mas a lei trata desses viés, por exemplo, o viés de ancoragem, quando ele veda, né, que haja ali uma decisão somente com base no inquérito, no caso do processo penal, o juiz das garantias, né, o juiz das garantias também, que visa, né, coibir esse viés de confirmação, né, e tem um que é até interessante, que alguns autores chamam de viés egocêntrico, né? O que seria um viés egocêntrico? O viés egocêntrico é aquele em que o juiz não muda a sua decisão porque ele não quer, né? Então, assim, embaixo da declaração, né? Ah, teve embargo de declaração, eu não vou mudar meu entendimento, né? Às vezes nem lê ali os embargos. Isso seria o que alguns doutrinadores chamam de viés egocêntrico, né? Por quê? Exatamente porque o juiz teria que observar o que está sendo utilizado. Um outro viés que aí também nessa ideia seria um viés de representatividade. Né? Eu vou no julgamento colegiado, eu vou votar ali de acordo com determinada pessoa, porque eu sou amigo dela, né? Ou porque ela me representa, ou porque ela vai ao encontro dos meus interesses. Esses dias eu estava assistindo uma sessão, e aí foi uma sessão, e aí falou assim: ah, não, para a pessoa não ficar sozinha, eu voto com ela, né? Ou seja, isso é um viés de representatividade. Tem um desvio ali, né? Porque você tem que formar a sua convicção, não é porque aquela pessoa vai ficar sozinha, mas sim porque você tem que analisar as provas, tem que analisar o contraditório. Então, esses vieses, eles são tratados nessa perspectiva, né? Porque o juiz, ele toma decisões, ele pode eventualmente valer de um atalho mental, né? Por exemplo, ah, eu vou julgar porque aquela pessoa eu conheço, eu confio nela, e é isso mesmo que ela está falando. Isso é um atalho mental, né? Porque você conhece aquela pessoa, porque você confia naquela pessoa, você está se utilizando de um atalho mental. Só que essa heurística, esse atalho mental, pode gerar um viés. E esse viés é o chamado desvio cognitivo. E aí tem que se atentar para isso, porque existem, ainda que não previstas em lei, algumas situações que são tratadas na perspectiva de vieses, né? Por essa abordagem extrajurídica, mas que acaba que na lei a gente consegue identificar, né, ainda que não de forma expressa isso, como, por exemplo, no caso do juiz das garantias, está se evitando claramente o um viés de confirmação. Então, mais uma abordagem, né, extrajurídica. Como eu disse para vocês, a ideia é trazer uma apresentação sem, logicamente, nenhuma pretensão de esgotar o tema, mas trazendo para vocês visões, né, concepções interdisciplinares que abordam a tomada de decisão judicial fora dessa perspectiva ortodoxa tradicional. E aí um outro ponto, ainda dentro da psicologia, né, porque da psicologia a gente viu essa ideia dos heurísticas, dos vieses, tem um outro ponto, e esse eu acho extremamente interessante, e ao se analisar as provas dependentes da memória. Quando eu falo em provas dependentes da memória, eu estou falando, por exemplo, em prova testemunhal, eu estou falando em reconhecimento pessoal, principalmente ali no processo penal, né? E aí, o que que acontece, gente? Esses dias mesmo, eu tava ouvindo, né, algumas pessoas falando assim, algumas críticas, né, a esse sistema de videoconferência. E aí, as pessoas falando assim: ah, não, esse sistema de videoconferência é muito ruim, porque o juiz não consegue estar cara a cara com a testemunha, o juiz não consegue identificar ali se a testemunha está nervosa, se a testemunha tá triste, se a testemunha está ali eventualmente mentindo. Isso, gente, é fator extrajurídico. Isso é fator extrajurídico. Um trejeito da testemunha, um nervosismo da testemunha, isso é fator extrajurídico.
E o juiz vai falar que a testemunha estava nervosa, que a testemunha estava tremendo e por isso ele achou que o testemunho dela tem menor valor? Não, ele não vai falar isso. Ele vai pegar um outro depoimento testemunhal, falar que aquele depoimento foi coerente e harmônico e julgar. Então, isso, eu ouvi isso esses dias, gente, isso é muito fator extrajurídico, né? E aí os doutrinadores que vão criticar esses subjetivismos vão falar isso, falar, olha. Qual é a técnica que o juiz tem para falar isso, né? Isso tem alguma técnica que sustente o fato de uma testemunha estar tremendo, uma testemunha estar nervosa, uma testemunha tá ali com uma roupa X, né? Isso tudo não tem uma técnica jurídica para isso, né? O que tem ali são fatores extrajurídicos. Então, quando eu vi esse comentário, né, sobre a questão das videoconferências, esse comentário é um comentário extrajurídico. O fato de o juiz não estar tendo contato ali próximo com a testemunha para verificar, olhar no olho da testemunha e ver se ela está mentindo, se ela está dizendo a verdade, se ela está nervosa, né, isso é extrajurídico. Isso não é fator jurídico que influencia na tomada de decisão. Então, existem fatores extrajurídicos que são apontados principalmente pela psicologia e outros ramos, né, sociologia, na análise dessas provas dependentes da memória. Isso é muito interessante, gente, é muito interessante esse tema. Por quê? Porque olha só, o fato de uma testemunha reproduzir uma versão em juízo, ela traz a sua interpretação, certo? E na sua interpretação, a gente tem que analisar o seguinte: como é que funciona essa reprodução? A testemunha tem contato com o fato, né? A gente vai ver que várias variáveis vão incidir ali, mas a testemunha tem contato com o fato, ela vai interpretar esse fato, correto? Ela vai interpretar e ela vai interpretar esse fato subjetivamente. A versão da testemunha é uma versão subjetiva, né? Eu trabalho na justiça criminal, então eu vejo isso muito claramente. As pessoas, altura, peso, cor da pele, né? Isso muda totalmente, porque a cor da pele de uma pessoa uma pessoa pode ser X, para outra pode ser Y. E é interessante porque teve um caso que ficou conhecido, até foi um caso que a gente vai ver que foi julgado pelo STJ, está completando um ano, que a testemunha dizia que o autor do crime tinha 1,70 m. E depois ficou demonstrado que o autor do crime tinha 1,95 m. Olha só a interpretação da testemunha. E aí, logicamente, que há várias variáveis que vão incidir sobre essa interpretação. Distância, luminosidade, se o local é mais iluminado ou menos iluminado. Os fatores de estresse, né? Tem uma análise muito interessante que é o seguinte: eles dizem que se a pessoa está armada, vamos imaginar o autor de um crime, ele está armado, a pessoa cognitivamente, ela tende a focar na arma. E aí, os vieses, né, os desvios no reconhecimento pessoal podem ser muito grandes. Porque quando a pessoa tem uma arma apontada para ela, ela foca na arma, é o chamado foco na arma. Ela foca na arma. E o reconhecimento pessoal, consequentemente, pode ficar prejudicado. Então, tem vários fatores. Ali, a gente tem, nesse caso, por exemplo, a gente tem o estresse, a gente tem a questão do foco na arma. A gente tem uma outra questão, que é a questão do tempo, né? O tempo influencia sim na recuperação, porque qual que é o ponto, né? A pessoa, ela interpreta o fato. A partir do momento que ela interpreta o fato, ela armazena esse fato. A partir do momento que ela armazena na sua memória esse fato, ela pode ser em determinado momento, ou ela pode ter que, em determinado momento, recuperar esse armazenamento, certo? Quando ela vai prestar um depoimento, por exemplo, uma testemunha, ela teve contato, ela interpretou, ela armazenou aquilo e ela vai ter que recuperar, ela vai ter que evocar isso da memória para trazer novamente à tona. E aí a variável tempo, né?
ela é uma variável que influencia sim na recuperação. Inclusive, tem uma súmula do STJ, que é uma súmula que não observa esse fator tempo, né, para fins de produção antecipada de prova, que é a súmula 455 do STJ, que fala assim: a decisão que determina a produção antecipada deve ser concretamente fundamentada, não a justificando unicamente o mero decurso do tempo. O decurso do tempo, ele influencia, né? E, consequentemente, se influencia na produção de um meio de prova, vai influenciar na tomada de decisão judicial, né? Então, o tempo é uma variável que influencia na recuperação. Tanto é assim que teve um julgado do STJ, que o ministro Schietti, ele falou o seguinte, ele falou, olha o que que ele diz, no HC, recurso em habeas corpus 304-38 do Pará, o transcurso de longo tempo desde a data do crime produz prejuízo à sua reconstrução histórica, dada a natural incapacidade da memória humana de conservar seus registros eternamente. Isso é, parece uma coisa simples, né? Mas a gente tem uma súmula do STJ dizendo que o transcurso do tempo não é o único fator, ou não pode ser o único fator a gerar uma produção antecipada de prova. Só esclarecendo um pouquinho aqui, quando eu falo em produção antecipada de prova, a gente está falando de uma situação em que um réu não é encontrado, né? Ele é citado por edital, e aí você antecipa a produção dessa prova para justamente evitar a deterioração do tempo, né? Então, acaba que essa súmula do STJ vai de encontro à própria finalidade do Instituto. Você antecipa justamente para ter um prejuízo menor, né? Mas isso acaba não sendo o que está estabelecido na súmula. E aí, então, olha só, existem, portanto, fatores extrajurídicos que influenciam nessas provas dependentes da memória. Citei para vocês aqui os fatores ou as variáveis que podem influenciar numa prova testemunhal: tempo, interpretação da testemunha, parâmetro da testemunha, porque ela vai interpretar, né? Isso fica muito claro de quem tem contato aí com o meio de prova testemunhal. Isso fica muito claro, né? Vide esse caso, por exemplo, que a pessoa relatou que o autor tinha 1,70 m e, na verdade, ele tinha 1,95 m. E isso tem vários. Um outro reconhecimento que agora está, né, ganhando uma discussão, uma repercussão muito grande, inclusive tem um projeto aí para alterar o Código de Processo Penal, é o reconhecimento de pessoas, seja no formato presencial, seja o reconhecimento fotográfico, né? E aí a discussão aqui é muito interessante. Por quê? Porque é a mesma ideia, é uma prova dependente da memória. E como prova dependente da memória, ela tem várias variáveis extrajurídicas, que o código não diz, né? Ah, o código não diz que o estresse, que a iluminação, que isso deve ser levado em consideração, mas a gente sabe que há estudos que demonstram que sim. E o reconhecimento de pessoas, ele vem passando por muito questionamento, inclusive tem um julgado do STJ que vai completar um ano agora, que é justamente o ponto de você ter aí uma possibilidade de influenciar, né? Tem uma situação que é muito discutida, principalmente no direito norte-americano, que é o chamado show-up. Que é o show-up? Show-up é uma prática que é rechaçada, que é quando, no reconhecimento fotográfico, você retira, por exemplo, uma foto de uma rede social daquela pessoa que está sendo investigada e mostra para a pessoa, né, a vítima ali. Olha, é esse, né? Isso é show-up. Isso tem um forte conteúdo de influência. A tendência da pessoa reconhecer aquele suspeito que está sendo mostrado sozinho, né, em um conteúdo de reconhecimento fotográfico, uma foto tirada de rede social, isso é um desvio, isso é um viés. Tanto é que o código não prevê esse formato, né? Isso pode influenciar? Pode, porque aí tem o reconhecimento, e é interessante ainda, já estou caminhando para o fim aqui, tá, gente? É interessante porque existem estudos que demonstram que essa prova, no caso, vamos pegar aqui o reconhecimento, é uma prova que deve ser considerada irrepetível. Irrepetível por quê? Porque se houve um reconhecimento, vamos imaginar o seguinte: houve um reconhecimento na delegacia na data de ontem.
Essa pessoa vai ser submetida a um novo reconhecimento, vamos colocar aí uns 6 meses depois, certo? Nesse transcurso de tempo, né, nesse intervalo entre o primeiro e o segundo, vários fatores podem influenciar. Ou seja, primeiro deles, o tempo, né, que é o que vai influenciar mais diretamente. Outras questões é o contato com outras pessoas. Então, por exemplo, se há várias vítimas, né, e as vítimas foram colocadas lá, na delegacia para reconhecer. Depois elas vão ter contato. E aí elas vão, ah, o que que aconteceu nisso, nesse caso, reconheceu tal, tal. Isso vai influenciar o outro reconhecimento. E é um fator posterior, né? A forma como esse reconhecimento é feito, né? Se esse reconhecimento, ele observou ali o que diz, né, a literatura, e aqui eu não estou falando de literatura jurídica, não, estou falando de literatura de um âmbito de sociologia, de psicologia, acerca desse reconhecimento. Então, a gente tem muita discussão de fatores extrajurídicos que influenciam nessas provas dependentes da memória. E eu estou falando aqui nessas provas dependentes da memória porque isso fica mais nítido, né? Em uma prova documental, você não vai ficar discutindo muito isso. Mas numa prova dependente da memória, em que vai ter uma atuação do ser humano para produzir esse meio de prova, a gente vai ter essa discussão de fatores extrajurídicos que podem influenciar na tomada de decisão. Tanto é assim, né, que o STJ, num julgado muito interessante, que, como eu disse para vocês, vai completar um ano agora, e que saiu no informativo 684 do STJ, ele foi publicado em dezembro de 2020. Deixa eu só compartilhar a tela com vocês aqui. E ele ficou famoso, né? Ele é um julgado que ficou conhecido nessa parte de prova dependente da memória, e que é o HC 598886. Olha só, ele vai completar um ano amanhã, né? 27 do 10 de 2020, vai completar um ano amanhã. Reconhecimento fotográfico de pessoa inobservância do procedimento previsto no artigo 266, prova inválida como fundamento para a condenação. Necessidade de evitar erros judiciários, ou seja, tomadas de decisão com desvios cognitivos, com vieses. O que que é interessante a gente destacar aqui desse julgado? Por que que esse julgado ele trouxe uma nova visão e ele se utilizou muito disso que eu estou falando aqui para vocês? Porque a jurisprudência, no que diz respeito ao reconhecimento, tinha uma linha, né, no sentido de que a previsão do artigo 226, que é o que lista lá o como deve ser feito o procedimento de reconhecimento, a jurisprudência interpretava que o conteúdo normativo ali do artigo 226 era uma mera recomendação, ou seja, não haveria necessidade de se observar estritamente o que estava previsto no artigo 226 do CPP para o procedimento de reconhecimento de pessoas. E aí vem, então, o STJ, nesse julgado, com base nisso que eu estou falando para vocês, com base na análise de fatores que não só jurídico, lógico que tem um fator jurídico aí, mas há fatores jurídicos, para dizer que não é possível, né, o juiz condenar com base numa prova somente no reconhecimento, né? E aí ele fala que, e deixando claro aqui, né, somente na fase do inquérito, né? Porque justamente, assim, ah, isso aí o 155 já diz. Sim, não é uma questão, vamos dizer assim, totalmente inovadora, né? A ideia é o seguinte: olha, o juiz tem que ter outros elementos de prova para condenar que não só o reconhecimento na fase inquisitorial. Mas o argumento que ele traz, o ministro Schietti, é exatamente esse: das provas dependentes da memória e dos desvios cognitivos que podem incidir sobre esse meio de prova. Então, a discussão aqui, se você for pegar do âmbito jurídico, é simples, né? Simples por quê? Para assim, ah, o juiz não pode decidir só com base nesse meio de prova. Ele tem que se valer de outros meios de prova que corroborem esse para proferir uma sentença condenatória. Ok. Mas ele foi além, né? Ele trouxe toda essa discussão que eu estou falando aqui para vocês no HC 598886 de Santa Catarina. E o defensor público que promoveu, que impetrou esse habeas corpus, ele trouxe essa discussão. Inclusive, esse é o caso.
da pessoa que reconheceu, e o autor tinha 1,95 m, e a testemunha descreveu como, a vítima, no caso, foi nem a testemunha, descreveu como 1,70 m. Então, o que é interessante é isso, né? Que esses fatores extrajurídicos foram trazidos à discussão em um julgado do Superior Tribunal de Justiça, quando até então não se discutia isso. Né? Não se discutia todo esse contexto interdisciplinar dessas provas dependentes da memória. Então, para a gente encerrar aqui nesses 3 minutinhos finais, o que é que eu queria tratar com vocês? Vimos, encerrando, né? Fatores jurídicos, que é o modelo legalista, fatores extrajurídicos. Fatores extrajurídicos, a gente tem aqui a ideia do comportamento judicial, que o juiz pode adotar um comportamento legalista, mas em determinados casos pode adotar outros comportamentos estratégicos, ideológicos, que seriam extrajurídicos. E o outro ponto, a outra abordagem que eu propus aqui para vocês é essa abordagem justamente acerca das heurísticas, né, dos atalhos mentais e dos vieses que isso podem, que essa conduta pode ocasionar. E aí, então, como eu havia adiantado esse ponto, já caminhando para o fim, qual é a crítica a todo esse subjetivismo, a todos esses fatores extrajurídicos? Há uma crítica, e aí pensando bem num aspecto processual, que é o seguinte: olha, como que a gente controla esse subjetivismo, né? Alguns autores propõem uma análise racionalista da prova. O que que seria essa análise racionalista em breves linhas aqui? Seria exatamente a ideia de se controlar esse subjetivismo, de se controlar esses fatores extrajurídicos que podem estar por detrás da fundamentação de uma decisão judicial. E aí, com base nisso, eles buscam construir o que se chama de standards probatórios. O que que são esses standards probatórios? Esses standards, como o próprio nome diz, são padrões. Não é aquela ideia da prova tarifada, né, que a gente vê lá que não tem mais no nosso sistema. É aquela ideia de se construir padrões de julgamento. O juiz, ao valorar a prova, né, tem autores, por exemplo, no Brasil, o Lenz-Streck, né, que sustenta muito essa ideia, dentre outros, mas a gente tem essa ideia de se instituir padrões de prova. O juiz, ao valorar a prova, ele se valer de standards probatórios, de padrões de prova, ou seja, em que haja uma margem. Acabar não tem jeito, né? Mas é que haja uma margem mínima de subjetivismo. Então, a crítica a este modelo que foi apresentado aqui para vocês é isso. Olha, esses subjetivismos que estão ou que podem estar presentes em uma tomada de decisão judicial, eles devem ser controlados, porque senão a parte, como que ela vai controlar uma decisão judicial? O juiz utilizou ali um fundamento X, mas na verdade o que está por detrás disso é uma ideologia, é uma estratégia, é uma heurística. Então, eles sustentam isso, tentam instituir padrões, estándares probatórios, né? A gente vê isso, por exemplo, o que foi apontado agora, que o STJ, por exemplo, disse que o policial, para ingressar na casa, tem que filmar e que tem que ter anuência. A anuência já está prevista na Constituição, né? Mas teria que filmar essa anuência colocando um celular e tal. Isso é o quê? Isso é a tentativa de se instituir um standard de prova. Um standard de prova, um padrão de prova para evitar subjetivismos. Ó, e aí, teve o consentimento? Não teve? Como é que foi? Né? Então, a gente tem, sim, alguns mecanismos que buscam instituir esses estándares probatórios, justamente para se evitar esse subjetivismo. Então, vocês estão vendo que é um ciclo, né? É uma coisa ali, outra tentando conter, e por aí vai. Então, existe sim, existem, na verdade, críticas a este modelo. Esses modelos buscam padronizar, objetivar esses subjetivismos que foram analisados como os fatores extrajurídicos. Mas é um problema grande, vamos dizer assim, um problema difícil, né? De difícil solução. Do ponto de vista, e aqui eu já encerro, porque eu já passei 1 minuto, do ponto de vista da hermenêutica, eu estava estudando isso para os hermeneutas, né, para aqueles que fazem estudo da hermenêutica. Alguns, né, assim, para muitos hermeneutas, não dá para generalizar, mas para muitos hermeneutas, essa questão do subjetivismo é do sistema, vamos dizer assim. É uma coisa que não dá para. Que existe, que é do ser humano.
esse subjetivismo, essa interpretação subjetiva é do ser humano. E eles colocam uma questão interessante que é muito bem colocada, e isso já vi em algumas leituras, que é o próprio Código Civil, lá no artigo 110, é um artigo que fica assim, isolado, né, desse assim, da interpretação, mas que ele traz uma redação que eu acho muito interessante. O artigo 110, vou colocar aqui para todos observarem. Esse artigo 110, ele diz o seguinte: olha só, a manifestação de vontade subsiste ainda que o seu autor haja feito a reserva mental de não querer o que manifestou, salvo se dela o destinatário tinha conhecimento. Então, o ponto aqui é o seguinte: o que que eles dizem? Olha, o que que é a reserva mental? É aquilo que eu não exteriorizo. Eu não exteriorizo. A ideia da reserva mental é levar em consideração a vontade somente aquilo que foi exteriorizado. Então, o que que eles dizem? Eles dizem, olha, o próprio sistema prevê que considera somente a manifestação de vontade aquilo que foi exteriorizado. Então vocês estão vendo que, olha só, como é que o negócio é cíclico, né? Eles falam, olha, existem os fatores extrajurídicos, ou existem os fatores extrajurídicos, a gente vai ter uma crítica a esses fatores extrajurídicos, e aí, em réplica, né, a essa crítica, eles vão dizer o seguinte: olha, mas o próprio sistema autoriza que a vontade é somente aquilo que é exteriorizado. A vontade é somente aquilo que é manifestado, que é externado. E o que ele não manifestou? O que ele não manifestou é indiferente para o sistema, né? No próprio lá no direito penal tem aquela ideia dos atos preparatórios, né? Que é aquilo que ele ainda não externou, aquilo que ainda não executou. Então, para a discussão, para aqueles que sustentam que esse subjetivismo é do ser humano, é inerente ao ser humano e nós temos que conviver com isso. Eles falam o seguinte: olha, para o próprio sistema, a vontade é aquilo que é exteriorizado. Então, eu vou controlar a fundamentação judicial com base naquilo que o juiz exteriorizou. Ah, mas e aquilo que ele não exteriorizou? Aquilo que ele não exteriorizou, o próprio sistema diz que não, você não pode considerar como vontade. E isso estaria fora do âmbito de proteção do direito. Então, olha como a discussão ela vai tomando proporções, né? Modelo legalista, fatores extrajurídicos, críticas a esses fatores extrajurídicos, inclusive alguns chegam a utilizar o termo decisionismo, né? O que que seria esse decisionismo? E que é justamente essa ideia, né, do juiz decidir com base no subjetivismo. E por fim, aqueles que falam, não, né? Isso aí é do sistema e a própria lei prevê isso no sentido de que somente deve existir juridicamente aquilo que é exteriorizado. E aí o ponto, né, já caminhando aqui para o fim, o que que a gente espera, né? A gente espera realmente que com essa proposta a gente tenha demonstrado essa ideia dos fatores extrajurídicos, ainda de forma superficial, né? Que a gente tenha ciência de que isso é um subjetivismo, de que isso é do ser humano, né? E o juiz é um ser humano, então ele vai tomar a decisão como ser humano, não tem jeito. E isso, ao mesmo tempo, deve ser evitado o decisionismo, deve se evitar esses vieses, né? Isso realmente não pode ser admitido no sistema, porque a gente tem um sistema em contraditório. Então, esses vieses de confirmação, vieses de ancoragem, devem ser repelidos, não devem ser admitidos. E a busca, então, principalmente pegando aí a hermenêutica, é o equilíbrio, né? Reconhecer que existe, né? E que, ainda que esse subjetivismo exista, a gente tem que buscar o equilíbrio para evitar abusos, evitar vieses. Isso foi, gente, a ideia da apresentação. Agradeço aqui, mais uma vez, imensamente a todo o apoio do pessoal da escola de formação. Para mim, como eu disse, foi uma grande honra. É um tema que eu estudo há um tempo e tenho muita coisa mais para estudar, né? Mas eu agradeço aí pela oportunidade de poder divulgar essa ideia, né? De pelo menos assim a gente saber, né? E que isso existe, concordar ou não
é uma análise de cada um, é saber que isso existe e saber analisar, se deparar com esse tema, porque muitas das vezes se fica restrito ao material ortodoxo, né? Se constrói aquela ideia de um juiz legalista, de um juiz que faz a subsunção, de um juiz que se atém somente ao que está na lei, que julga segundo as suas convicções, e esses modelos vêm mostrar aí um outro lado. Tá certo, gente? Muito obrigado. Eu encerro aqui a minha apresentação. Estou aí agora, né, pelo que foi combinado, eu me peço desculpa porque eu extrapolei um pouquinho o tempo, e estou aí à disposição para responder as perguntas. Alguém puder me dar aí um retorno, salvo engano. Ah, sim. Doutor Ricardo, parabéns pela brilhante exposição. Você é o Fernando. Nós temos dois comentários e temos algumas perguntas que estão lá no grupo do WhatsApp. O senhor Ah, gostaria sim. que eu lesse ou o senhor mesmo acesse? Estou aqui para ajudá-lo da melhor maneira possível, como o senhor preferir. Perfeito, perfeito. Eu estou recebendo aqui várias perguntas aqui, já estou tendo oportunidade. E não projetou os slides ou projetou os slides? Projetava no início, mas eu entendi que era uma opção do senhor depois parar de projetar. Ah, sim, foi uma opção minha de parar, justamente para não ficar, né, o tempo todo com os slides aí e com essa. Perfeito. Então, Funciona eu bem. vou aqui. Respondendo às perguntas que foram enviadas pelo pessoal aí, agradecendo mais uma vez a participação de todos, e aí vou aproveitar aqui para ir analisando essas perguntas, né? Perfeito, aqui é a limitação à busca da verdade real, com certeza, exatamente para. Né, essa é uma questão interessante, né? Foi colocada aqui, que fala-se da busca da verdade material e constrói-se muita ideia, que eu acho interessante, de que a busca da verdade material, foi tratada lá no começo, ela não pode tornar o juiz um justiceiro, né? Então, o que que seria essa ideia? De que um juiz justiceiro seria aquele que buscasse a verdade a qualquer custo, né? E isso acaba por, eventualmente, violar garantias dos cidadãos, né? Então, a ideia da verdade foi muito bem colocado aqui. A ideia da verdade material, ela não pode de forma nenhuma, ainda que ela seja concebida lá naquele modelo clássico, ela não pode ser tratada, né, como a todo custo, né, sem nenhum limite. Perfeita a colocação aqui. Perfeito, uma outra colocação aqui muito boa, de que o juiz deve ser imparcial e não neutro, né? Perfeito, a Regina fez uma colocação aqui muito interessante. Ela colocou o seguinte: as juízas e os juízes conhecerem os fatores extrajurídicos que impactam suas decisões não seria o primeiro passo para o controle do subjetivismo? Concordo plenamente, né? E quando a gente estava formulando essa ideia, eu até falei, olha, essa formação interdisciplinar do magistrado é muito relevante, né? Ela é essencial no meu ponto de vista, porque a gente, né, quando tem ali um curso, a gente tem algum contato eventualmente com análise econômica, a gente tem, foi até colocado aqui, a gente tem algum contato com isso, mas não é uma questão trabalhada de forma mais detalhada, né? E o fato, isso eu falo por mim, né? O fato de eu ter tido a oportunidade de ter contato com esses fatores que são analisados em uma perspectiva extrajurídica, propicia o autocontrole, o que é o ideal, né? O autocontrole nessas situações é o ideal, porque a gente está falando de subjetivismo. Então, se é uma perspectiva subjetiva, nada melhor que o próprio juiz exerceu o autocontrole para não ser influenciado ou tão influenciado sob esses fatores extrajurídicos. Perfeito. Para mim, a melhor forma de se equilibrar, né, não dá para falar em excluir, para equilibrar a existência desses fatores extrajurídicos na tomada de decisão judicial, é o conhecimento
pelo juiz desses fatores que podem influenciar, e o juiz, ciente desses fatores, ele mesmo vai exercer o autocontrole. Perfeito. Aí ele colocou assim, se faz parte. Então, agora até uma observação interessante, porque houve uma. Se a teoria dos jogos, né, tratada pelo matemático John Nash, ela foi muito específica aqui na análise da teoria, se ela é tratada na formação. Na formação, pelo que eu me lembro, né, a minha formação já foi há um tempo atrás, a gente teve um conteúdo de impacto econômico das decisões. Então, a gente fez uma análise não aprofundada, mas uma análise. Chegou a ter algum contato, sim, com essa ideia da teoria dos jogos. No, hoje, né, assim, eu falo para quem vai ingressar, não na formação, mas no ingresso, a Resolução 75 do CNJ colocou a AED, né, Análise Econômica do Direito, no rol ali da formação humanística, que é exigida para o magistrado no ingresso. Então, logicamente que não vai ser uma coisa muito aprofundada diante da quantidade de conteúdo que vai ter na formação humanística, mas até agora no próprio ingresso já vai ter uma, nessa formação humanística do magistrado, já vai ter essa análise do econômica do direito, que acaba tratando um pouquinho da teoria dos jogos, mas especificamente de forma mais aprofundada, não. Isso. Uma pergunta muito interessante aqui, que é a seguinte: se heurística no julgamento explicita o atalho cognitivo aos valores e conhecimentos do próprio julgador, o perfil sociocultural dos magistrados influenciará o padrão de justiça em uma sociedade? Padrão de justiça aí foi colocado entre aspas, né, diante da problemática do conceito de justiça. O que que é a ideia aqui? A ideia é a seguinte: esse modelo ideológico, né, esse modelo que é tratado na perspectiva da preconcepção, na perspectiva da ideologia, que é também chamado de modelo atitudinal, esse modelo, ele acaba que um juiz vai ter dentro das suas preconcepções a sua própria concepção de justiça, né? Então, isso com certeza vai se incluir ali, ou vai estar incluído, melhor dizendo, no modelo ideológico. Esse conceito de justiça todos nós temos, né? A gente tem um conceito clássico de dar a um que é seu, mas a ideia de justiça, vamos dizer assim, casuisticamente, no caso concreto, o modelo ideológico pode influenciar, sim, essa ideia de justiça, porque vai trazer o background ali do magistrado, a sua formação profissional, a sua atuação anterior. Esse viés de ancoragem é confundido com o que costumamos ouvir de linha de pensamento, linha de raciocínio? Seria assim, aí seria mais, eu acho até na ideia do viés de confirmação. O viés de ancoragem, ele é tratado como um viés em que, como a própria ideia, o juiz vai se embasar naquilo e pronto, né? Ele formou ali o seu, ele é bem, ele tem algum ponto de contato com o viés de confirmação. Né? Mas ele, no caso do viés de ancoragem, especificamente, ele vai se lastrear ali, ele vai se embasar em um elemento de prova que já foi produzido, e com base nisso ele vai se ancorar nas decisões futuras, ou seja, ele não vai possibilitar uma dialética acerca desse tema, porque ele já está ancorado naquele elemento de prova. Então ele falou assim: ó, para mim aqui isso é suficiente, eu não vou discutir mais. Só que isso é o problema, por exemplo, quando a gente fala de um inquérito policial, né? O juiz se ancorou lá no inquérito policial e aí, posteriormente, tudo que for discutido pós-inquérito policial, isso não venha a eventualmente influenciar. Só deixar claro aqui que a possibilidade é de influenciar, ele não necessariamente tem que modificar, ele simplesmente pode
influenciar ou ser influenciado nessa tomada de decisão. Ainda que ele fala, ele analisa, fala, ó, realmente tem esse argumento aqui, mas eu entendo que é isso. O desvio do viés de ancoragem é ele se embasar ali e, vamos dizer assim, não admitir discussão posterior que venha a eventualmente possibilitar, tem um potencial de influência na sua tomada de decisão. A Regina também fez uma pergunta muito boa aqui, que é o seguinte. Aqui fala assim, para os casos mais simples e repetitivos, algoritmos não poderiam substituir magistrados e magistrados, diminuindo o impacto de viés, reduzindo custo e promovendo celeridade? Bom, aí está tá se falando da questão da a discussão da inteligência artificial. Né? Nesses casos, e aí, assim, sinceramente, eu nunca tinha pensado nessa perspectiva, como é que é uma troca, né? A gente vai tendo novos horizontes, novas visões. Eu nunca tinha pensado isso na perspectiva da inteligência artificial. Mas então a questão é, nesses casos, e aí pegando a linha do raciocínio do modelo legalista. O modelo legalista, que é aquele material jurídico ortodoxo, seria aquela ideia da subsunção, né? Tem um fato, para esse fato tem uma norma, e aí eu aplico a norma de acordo com aquela descrição fato. Faço a subsunção, premissa maior, premissa menor, que é o silogismo, né? E a conclusão. Nesses casos, que são casos, vamos dizer assim, entre aspas, né? Como eu havia colocado anteriormente, casos fáceis, né? Casos fáceis, é justamente para isso que está se discutindo a inteligência artificial, né? Para a aplicação desses casos, de algoritmos, esses casos em que haveria uma mera subsunção, ó. Estou diante desse fato, para esse fato a subsunção é essa, faço o silogismo e pronto. Né? E aí o ponto contrário para aqueles que falam exatamente, que tratam da questão da inteligência, fala, olha, nesses casos, ok, nesses casos, ok, mas e nos casos difíceis? Né? Nesses casos difíceis, porque em tese, num modelo ideal, vamos pensar assim, no modelo ideal, a gente não teria subjetivismo sempre vai existir, né? Porque nós estamos falando de ser humano. Mas não haveria tanto subjetivismo nesse modelo legalista. Então, assim, os vieses, eles vão incidir mais nesses modelos ideológicos e estratégicos. Então, para esses casos em que o modelo legalista, ele resolve, é justamente para isso que está se discutindo a IA, né? A inteligência artificial. Para esses outros casos complexos, aí realmente eu acho que fica inviável. Mas, para esses casos, é o que está sendo discutindo aí a aplicação. Né? Inclusive, para situações em varas específicas em que há muita repetição, né? Em que o procedimento, vamos supor, é um só, eu tenho um procedimento só, aquela vara ali trabalha só com um procedimento. E as situações são muito recorrentes, são muito repetitivas. Aí haveria possibilidade, sendo no caso de aplicação de um modelo legalista, sim. E aí acaba que tornaria, sem dúvida, mais objetivo. Muito interessante pensar nessa perspectiva da inteligência artificial. Isso foi exatamente. Exatamente aqui, a pergunta da Ana, muito boa também, que foi na linha do que a Regina tinha colocado, que é a utilização da inteligência nos casos submetidos. Não ser extremo oposto ao subjetivismo? Olha, a questão para mim é a seguinte: se a gente consegue diagnosticar uma situação em que há estritamente, sim, acaba que o subjetivismo sempre existe, né? Mas em que a gente vai ter ali especificamente ou predominantemente, melhor dizendo, um modelo legalista, a inteligência artificial, e logicamente, né, ou fazendo um estudo quantitativo, né, do número de demandas, da repercussão disso tudo, pode ser uma alternativa. Pode ser uma alternativa, né? A questão toda é que, e eu tenho essa linha, que a questão toda é o seguinte.
Para mim, falando uma posição pessoal aqui, tá? Não existe questão predominantemente de direito, né? Porque às vezes fala assim, ah, para as questões exclusivamente de direito, a inteligência artificial resolve. O problema é que não existe questão predominantemente de direito, ou desculpa, exclusivamente de direito. Existe questão predominantemente de direito. Não existe uma situação em que você não tem um fato. Você vai ter um fato, né? O que pode acontecer é que esse fato vai ser igual ao outro, igual ao outro, igual ao outro, mas o fato vai existir, né? E o fato, ele tem em si um subjetivismo, maior ou menor, a depender do contexto. Então, a inteligência artificial, eu vejo, né, assim, não sou refratário a isso, mas a minha questão é como é que ficaria, né, falando praticamente assim, falando no campo pragmático, como é que ficaria essa questão na análise fática, né? Porque eu entendo que não haveria, em qualquer situação, tá? Esse é o entendimento pessoal, em qualquer situação não haveria uma questão exclusivamente de direito, mas uma questão predominantemente de direito. Sempre haverá fatos. E se sempre haverá fatos, haverá uma carga maior ou menor de subjetivismo, a depender do contexto. Deixa eu ver aqui se tem mais. Aqui. Aí fala, o senhor consegue enxergar uma solução que alcance um meio termo? É exatamente esse, né? Foi muito bem colocada essa questão aqui, salvo engano, pela Regina. Como que seria, né, essa questão assim? Para mim, a forma de se equilibrar isso é exatamente por meio do autocontrole. O magistrado conhecendo ou a conhecer esses fatores extrajurídicos e no seu subjetivismo se autocontrolar, exatamente para não, para evitar decisionismos, para evitar vieses. Então, o formato ideal seria a gente conhecer esses fatores que podem influenciar na tomada de decisão judicial e os próprios juízes exercerem o autocontrole, porque é subjetivo, né? Logicamente que existem mecanismos. Né? Existem mecanismos processuais de controle, mas eles não são satisfatórios do ponto de vista de se adentrar no subjetivismo, porque não tem jeito. O magistrado, ele vai exteriorizar a fundamentação ali, mas o que está por detrás da fundamentação pode não estar presente. E aí é esse o ponto. Então, assim, na minha perspectiva, como a gente poderia ter um equilíbrio maior entre, né, essa questão dos subjetivismos e, ao mesmo tempo, propiciar um controle para as partes? O autocontrole. O autocontrole, formando magistrados conhecedores desses fatores, conhecedores da repercussão desses fatores, porque eles repercutem, muitas das vezes, diretamente na tomada de decisão judicial. E o magistrado, então, ter ciência disso. Olha, peraí, isso aqui é um viés, né? Isso aqui é um viés, está tendo um desvio aqui cognitivo? Sim, então, opa, vamos observar a dialética aqui. Vamos deixar, pelo menos, a parte poder influenciar na minha tomada de decisão, né? Evitar decisionismos, né? Então, é esse o ponto. Porque, legalmente falando, processualmente falando, os instrumentos de controle não são satisfatórios para se evitar subjetivismo. Essa é uma conclusão que eu chego aqui, né, e acredito que vocês também, diante do que foi exposto. Os instrumentos existentes no sistema, até mesmo justificado pelo fato de o sistema se preocupar com o que é exteriorizado e não se preocupar com a reserva mental, é que a gente não tem. E o sistema fala isso, olha, não tem como controlar esse subjetivismo, né? Exatamente por isso, ele não vai tratar do juiz neutro, ele vai tratar do juiz imparcial, que é diferente, né? Em momento nenhum, a legislação vai falar da figura do juiz neutro, ele vai falar do juiz imparcial, que são aquelas situações pontuais, ah, o juiz é amigo, o juiz é inimigo, o juiz é parente, né? O juiz atuou como advogado em um processo, essas situações são materializáveis. Né? São situações que são concretizáveis.
Já as outras situações que vão na esfera do subjetivismo não são controláveis. Então, o próprio sistema, ele fala, olha, o que não foi exteriorizado juridicamente não é controlável. Então, por isso que eu acho que o autocontrole é a melhor forma de se evitar decisionismo, de se evitar vieses. Vamos ver aqui. Mais uma pergunta aqui. O senhor enxerga a massificação das decisões judiciais confirmatórias de direitos fundamentais na área da saúde, quando o Estado socialmente não pode suprir todas? Essa é uma discussão que a gente vai passar ali. A pergunta é a massificação das decisões judiciais envolvendo direito à saúde. E aqui a gente vai passar pela discussão clássica, né? Já é clássica, do ativismo judicial. O que é o ativismo judicial? O que é um juiz ativista? Né? Quando que um juiz é ativista? E aí a gente pode entrar aqui também até no impacto econômico, né? Porque quando a gente fala assim, ah, o juiz então ele vai decidir pensando o seguinte: se eu der conceder para um, eu posso estar tirando de 100, né? Em razão do custo do medicamento que eu vou estar fornecendo para um, né? Isso é impacto econômico. Impacto econômico da decisão judicial. Então, assim, essa questão do envolver direito à saúde, da massificação, e aí na pandemia a gente notou um aumento disso, né, é justamente passar pela discussão do ativismo judicial, quando que o juiz é ativista e quando que ele não é ativista. E aí o ativismo judicial, você vai passar por essa discussão dos subjetivismos, porque o juiz ativista e o juiz não ativista, ele vai ter uma ideologia, né? E o outro ponto é o seguinte, é essa questão da discussão econômica, o impacto econômico dessas decisões. E isso a gente teve, né? Na minha época, na formação para magistrado, a gente teve uma formação na questão do impacto econômico das decisões. Então, nessa perspectiva da saúde, a gente tem que analisar esses dois lados. Né? A discussão acerca do ativismo, do não ativismo, e a discussão acerca do impacto econômico e do impacto não econômico, ou menor impacto econômico de uma decisão judicial. Deixa eu só ver se tem mais alguma pergunta aqui. Isso aí, a pergunta é: como essa limitação pode ser considerada no ato de julgar? Exatamente essa limitação teria que ser analisada na perspectiva se há um ativismo ou não, e aí, infelizmente, a gente não tem tempo de falar aqui, né, sobre o que é o ativismo, o que que não é o ativismo, e se haveria limitação, e se essa limitação estaria no ativismo, né, ou então se haveria também uma limitação que estaria na análise do impacto econômico da decisão judicial. Desculpa aí se eu não consegui responder todas, eu fui olhando aqui, pode eventualmente ter passado alguma, mas acho que a gente atingiu aqui o horário, não é isso, Luiz? Isso, doutor Ricardo Rocha. O senhor respondeu a todas as perguntas, sim. Ah, então, que ótimo. Eu gostaria de finalizar com algum comentário para encerrar. O comentário acho que seria nessa linha mesmo. Primeiro, um comentário de agradecimento, né, pela oportunidade de trazer a discussão aqui de um tema que eu reputo muito relevante, e um tema que eu reputo muito relevante não só para magistrados, mas para aqueles que atuam com os magistrados e aqueles que atuam operando o direito, né, com os operadores do direito, um advogado, um defensor, um promotor, conhecer essas discussões. Então, assim, é uma discussão que é muito ampla, né, que trabalha ali com vários atores, com vários operadores do direito, e espero aí ter contribuído para essa discussão e que isso venha a gerar reflexão naqueles que assistiram, que participaram e que pensem sobre isso, e que até mesmo, né, quem sabe, apresentem aí algumas soluções, né, diante de toda essa problemática aí que foi apresentada. Perfeito, doutor Ricardo. Muitos elogios lá no chat do YouTube. Depois o senhor vai ter a oportunidade de conferir, né? O webinar está gravado.
Então, em nome da Escola de Formação Judiciária, agradeço demais ao senhor pela brilhante exposição. Agradeço a participação de todos também e desejamos a todos uma ótima tarde. Muito obrigado, eu que Estamos agradeço. finalizando a Bom dia aí nossa a manhã. todos.